Oi, meu nome é Thais Menezes e eu fui convidada pela Poupex para ensinar para vocês um ovo fácil e venda. Então, missão dada, missão cumprida. Aqui eu tô usando um chocolate blend fracionado e uma forma da BWB para fazer a minha casquinha de chocolate. Casquinha feita, agora a gente vai partir pro recheio. Vou colocar numa panela leite condensado, vou peneirar o meu cacau, misturar, acrescentar o creme de leite, misturar e por último eu acrescento o leite com amido e o chocolate. Quando chegar nesse ponto aí, a gente vai colocar no prato, cobrir e vai ficar esse creme lindão. Com o nosso creme pronto, agora é hora de rechear nossa casca de ovo. Olha o brilho desse chocolate. Lembrando que a quantidade dos ingredientes vai estar aqui na descrição do vídeo. Com o nosso ovo recheado, agora a gente vai fazer nossas trufas. Em uma panela a gente vai colocar o leite condensado, peneirar o cacau, misturar e acrescentar o creme de leite. Quando chegar no ponto de brigadeiro, a gente vai reservar. Em um bolzinho a gente vai colocar o chocolate, o creme de leite, esquentar no micro-ondas e quando ele estiver todo derretido, vai acrescentar nesse brigadeiro já fora do fogo. E aí vai ficar dessa forma nossas trufas. A gente só vai enrolar e aí agora a gente vai trufar elas. Aqui eu tô usando chocolate fracionado, mas você pode usar o chocolate nobre, só tem que temperar. Aí agora a gente vai melecar ela ali no chocolate e vai bolear como se a gente estivesse boleando um brigadeiro. E assim fica o resultado das nossas trufas. Eu gosto delas bem rústicas. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de compartilhar com as pessoas que você gosta. Não esqueçam de fazer na casa de vocês. E eu espero vocês aqui no próximo vídeo. Tchau!